Skinny too. É o golo do Rangers Futebol Clube, marcado pelo seu camisola 9, Adolf Kendall. É o 2 a 0 para a equipa do Rangers Futebol Clube, marcou Christian. Come on!
Em tempo de intervalo, a equipa do Rangers Futebol Clube vence por 2-0. O primeiro gol foi marcado por intermédio de Adolfo Kotko. E o segundo gol foi marcado por Edis Winguas. O gol da equipa do Rangers Futebol Clube foi marcado por Simon Phillips. O golo da equipa do Rangers Futebol Clube foi marcado por Daniel Araújo. Final da partida entre o Vila Franca do Rosário e o Rangers Futebol Clube. A equipa do Rangers venceu por 4-0.